espaço todo ali, o Islã mandando a bola, tirando o perigo ali da zaga do Estanciano. No bate-rebate, melhor para o jogador do América ali, que é o Glauber do Estanciano. Lá vai o Pablo, ele passa, o Josué já passou livre, pediu e recebeu, no bate e rebate, melhor para o jogador ali da equipe do América, que chega primeiro ali, o zagueirão Glauber. A bola vai sair, não, ele volta a bola mais ali para o Rogério, passou, tentou, recuperou a bola, a bola não vai sair, ele chegou antes, tem dois jogadores do Estanciano na área, mas melhor para o zagueirão Glauber, que bota a bola no chão e sai jogando. Beast Coast.